Eu vou conversar ao vivo com o Moreira. Eu, quando li isso aqui ontem, fiquei bastante chocado, porque a gente tem muita ligação com os bombeiros aqui de Joinville, com o pessoal todo aqui. E tem um bombeiro aposentado que estava em Guaratuba e acabou sendo atacado a facadas na madrugada de segunda-feira. E eu vou perguntar para o Moreira. Moreira, você está aí, Moreira? Tudo bem? Ou você sabe me contar melhor como é que foi essa história desse crime aí em Guaratuba, Moreira? Pois é, Nilson, muito boa tarde a você, boa tarde a todos que acompanham a tribuna. Lamentável, realmente. O Clésio Maximiliano, de 52 anos de idade, ele tinha uma casa de veraneio ali na cidade de Guaratuba. Volta e meia ele ia para lá, para ficar alguns dias, como você disse há pouco, né? Está esquentando o clima. E estava ali nessa casa, foi convidado pelas vizinhas ali a ir a uma festa à noite. E ele foi até essa festa. Chegando ali, eram duas mulheres, estava na residência e tinha um adolescente de 17 anos que recentemente estava morando com essas mulheres. Ele foi acolhido pela dona da casa. No momento em que Clésio estava sozinho na sala, ele pegou de surpresa, né, o bombeiro, e esfaqueou o Clésio com um golpe no pescoço e também no tórax, tirando a vida realmente do Clésio. Nesse momento, ele trancou as duas mulheres que presenciaram a cena em um quarto e fugiu levando o carro da vítima, do bombeiro, em direção a Curitiba. A polícia acredita que tinha outras pessoas também ligadas nesse fato, pode ser um caso de latrocínio. As mulheres, quando conseguiram se soltar, elas acionaram a polícia e o pessoal lá em Curitiba conseguiu apreender o menor e com ele mais quatro homens também, né? Quatro que seriam participado. A suspeita é que durante a fuga eles tenham cometido outros crimes também. Aí eu trago essa informação de que o Clésio, né, era bombeiro já há bastante tempo e o velório acontece na capela mortuária aqui da funerária São Jorge, aqui da cidade de Joinville, no bairro Anitta Garibaldi. O enterro ainda está previsto para ocorrer no cemitério Cristo Rei, mas ainda não está com o horário definido, né? Então, a gente que está sempre noticiando, sempre enaltecendo o trabalho dos bombeiros, para nós hoje, com certeza, também é um dia de luto, né, Nilson Gonçalves?